2, 3 e agora tá gravando. Vamos lá, vamos começar? Yasmin tá em outro lugar hoje? Não tá no seu quarto? Não vídeo. Ficou bom, bonitinho, assim. Ah, o F chegou. Opa, eu compartilhei e sumiu. Então, peraí, vou ter que admitir. Vou compartilhar de novo. Ó, hoje nós vamos começar o livro novo, hein? Unidade 3. Tá? Todo mundo aí com o livro? Positivo? Sim? Depois a gente volta para a apostila. Não na parte de inglês. Nossa, quanta coisa! Eita, parece que tá errado a hora. Um monte de comida. Eita, parece que a apostila é errada, hein? Fala pra ele pela página. Ô, teacher, é essa página? Deixa eu ver, Carol, não tô vendo você. Eu tirei. Carol, ué, tá tudo preto. É. Isso. Vai. É isso. Yasmin, achou aí? Manu? Não, não. Peraí, teacher, a gente vai sair e entrar de novo. Tá bom. Esperar a Carol voltar aí. Ah, não tô vendo você. Aí, teacher. Pronto, todo mundo achou a página? Cadê a Manu? A Manu ela saiu da aula. Ela sumiu. Vamos ver se ela volta de novo. Acho que o sinal dela, quer dizer, o som tava ruim, né? Vamos ver se melhora. Sumiu. Carol voltou. Vou esperar um pouquinho para ver se a Manu volta também. Ah, agora eu tô te vendo, Carol. Hello. Essa daqui é Hello. Cadê Manu? Good morning. Good morning. Fala, Manu. Vamos ver se eu consigo te ouvir melhor agora. Eu entrei de novo, teacher. Agora você tirou o fone, acho que agora melhorou. Não tava te ouvindo direito, tava ruim, falhando o som. Eu não posso tirar o fone porque meu pai tá fazendo. Tá trabalhando. Ah, você tá com fone ainda? Ah, mas melhorou agora. Vamos começar? Então, quem tá escrevendo hello aí? Você, Carol? Olha o meu agasalho de Elise. Ai, que lindo. Bonito. Várias coisas de Elise. Casaco de coisa. Ah, bonito. Manu não tá com frio, Manu tá de short. Aqui é mais quentinho, né, Manu? Vamos, gente, vamos começar? Ó. Cadê? Manu? Ué. Peraí. Ó, playing on a farm. Então, brincando numa fazenda. Caneta de unicórnio? Quem tá fazendo barulho? Eu que não sou. Eu tô quieto. Nem eu. Ó, vamos lá, então. As crianças estão visitando uma fazenda. Elas vão conhecer um pouco mais sobre os animais que vivem lá e sobre a vida no campo. Alguém já foi para uma fazenda? Eu já, no meu vô. Seu A avô? mãe, o pai da mãe mora lá na fazenda. Numa fazenda. A mãe mora lá na fazenda. O que tem de bicho lá? Carol, o que tem de bicho lá? Cavalo, galinha, tem um rio,
O que mais? Tem galinha? Tem porco? Tem vaca? Gente, pra onde eu fui não era muito bem uma fazenda, mas era parecida. Gente, deixa a Carol terminar e eu já assisto a fala. Fala, Carol. Tem vaca, tem bezerro, também tem passarinho, também tem um monte de coisa. Tem horse? Cavalo? Cavalo tem? Não. Tem. Tem? É o seu, Vivi, que tá fazendo barulho? Não sei. Tem até pintinho. Ah, é? Que legal. Gosta, eu gosto. Bonitinho, né? Fala, Manu. Eu dou comida para galinhas e pego a mão nos pintinhos. E são muito... Legal, depois você mostra a foto. Peraí, vamos ver a Manu agora. Fala, Manu. Teacher, para onde eu fui não era muito bem uma fazenda, mas era parecido. Tinha um laguinho lá e uma casinha. Tinha bichinho? Bichinho tinha bastante, mas ficava fora da grade. Ah, tá. Que bichinho que tinha, então? Às vezes aparecia galinha, às vezes aparecia gato, às vezes aparecia cachorro lá, às vezes aparecia gato, aparecia qualquer bicho. Uhum. Mas faz muito tempo que eu fui para os Faz lugares. tempo, então? Mais alguém? Carol Reis, Yasmin, Vivi, alguém já foi na fazenda? Eu já, mas não tem muito animal. Oi, tia. Oi. Tia, olha a minha foto aqui com a minha mãe, lá na fazenda, pequenininha. Ai, que legal. Eu não sei o que é. Depois você mostra se tiver alguma com os pintinhos, com os outros bichinhos, tá? Teacher, eu tenho um lápis e dá pra mim pôr na caneta também. É, gostei, bonito. Colorida. Depois você me mostra. Ó, vamos continuar aqui. Então vamos ver os bichos que eles vão conhecer na farm, né? Ai, ai, ai. Vou colocar, cadê? Opa, aqui. Qual que é esse? Quem lembra? A gente já viu alguns, né? Vaca. Eu falo vaca. Cow. Cow, isso mesmo, cow. Escrevi aqui. Cow. E como se fala? Cow. Ah, esse é fácil como ele fala. Esse é o... Pato. Duck. Isso, o duck. Duck, é um pato, né? Duck. Opa. Esse aqui, qual que é esse? Duck. Goat, né? Viu? Ai, meu Deus. Português. Esqueci o nome dele em português. Cabrito. Cabrito, isso. Isso mesmo, cabrito. Goat. Falem, goat. Duck. Cow. Cow. O que mais além desse? Tinha goat lá, Carol? Na que você foi, Carol? Tem chicken. Tem goat, tem chicken, tem um monte de coisa. Mas eu só não sei o que é isso daqui, ó. Lá atrás. Eu tirei foto. Não dá pra ver direito. Não dá pra ver muito. Esse é o galo, né? A chicken. Chicken é a galinha, tá? O galo é rooster, tá? Rooster. É o galo, né? Que ele tem essa... O galo é uma galinha, parece mais uma galinha. Ele tem esse negocinho aqui. Ó. Parece uma galinha. Que a galinha não tem esse
esse negocinho assim. Esse papo. Assim. Parece um topete, mas é uma galinha. Esse é o horse. O rooster, pelo que eu saiba, é o rooster, não é a galinha, porque a galinha não tem esse. O Peter também tinha porco. Esse é o horse, isso mesmo, o horse. Tem horse lá também? Tem cavalo. Qual que é o nome? Tem algum com nome lá? Horse. Tem um monte com nome que eu nem sei mais. Não lembra? Eu me confundo porque tem um monte de bicho igual. Tem pig, tem preto, branco e rosa. Nossa, a primeira vez que eu fui lá, eu não aguentei o cheiro e eu subi. Subi pra O cheiro de esterco deve ser, né? Quem gostaria de ter um horse? Eu tenho lá na minha casa. Minha irmã gostaria, mas eu não. Não? Um dia eu fui tentar andar de cavalo, eu caí no chão, era um lugar cheio de pedra. Nossa, machucou? Eu queria ter um cavalo. Como que ia chamar seu horse? Carol Reis. Eu acabei de me cortar, não sei como. Como que ia chamar seu horse, Carol Reis? Bem, eu não sei. Eu acho que eu vou chamar ele de Bela. Ia ser uma fêmea. Bela de Bela. Bela. Vai ser menina. Olha, bonito esse horse aqui, ó. Brown, né? Marrom. Bonitão nele. Ela? Tá perfeito nela. E esse é o? Esse é o? Pig, fedido. O pig, o pig é meio fedidinho mesmo. Oi. Pede muito lá na parte do seu avô? Eu não aguentei ficar contar até 10, eu já tô lá em cima. Nossa. Contar 1, eu já tô lá em cima. É, 0, fedidinho. eu já tô lá em cima. Pig, Quem escreveu aí, pig? foi a Carol Reis. Muito bom. Pig. E esse é o? Essa é a, né? Quer dizer, a ovelha, né? Como eu falo em inglês, quem sabe? Quem tá escrevendo aí? Eu, Carol F. Ih, faltou a letra. Escreve mais pra lá, senão aí fica ruim, não cabe. Escreve aqui, mais pra cá, ó, Carol. Isso. Olha para ela que ela não aguentou. Chip, é um P, né? No final de chip. Pronto. Isso, chip. É Certo? Chip. Isso. Vou apagar. Muito bom, certinho. Vamos. Bora, vem. Qual vocês gostam mais aí? Da Cal? Eu sei que eu não gosto do porco. Não gosto do pig. Qual que vocês gostam? Teacher, agora eu vou escrever todo. Eu gosto do duck. Eu gosto do duck, do horse também. Do horse. Manu, qual você prefere aí, Manu? Olha, eu não prefiro nenhum, mas o que eu mais gosto é o Tug, porque um dia tinha um monte de galinha, eu fui correr na frente, elas começaram a correr atrás de mim, eu cansei muito. Ai. E você, Yasmin, qual que você gosta mais aí dos animals? Yasmin? Yasmin, qual você gosta mais? Do horse? É bonito o horse, né? Bonito, Horse. Vocês sabem que eu gosto de todo mundo, menos do pig. Carol Reis, qual você prefere? Eu prefiro Horse. Horse também? Adorei. Vivi? Horse?
Então temos o horse, o rooster, a cow. Teacher, mas aqui, ó, tá escrito, olha. Tá chicken? Nossa, então eu tô ruim de galinha? Olha. Ele Oi. os nomes dele. Não é? Opa, coloquei errado aqui. Mais falado aqui foi o horse, né, teacher? Aqui tá, o mais falado foi o horse. Ah, tá hen. Tá hen aqui. Ninguém quis os outros. Todo mundo só quis o horse. Ai, Todo mundo preferiu o horse. Pode ser hen também. Porque ele também é bonitinho. eu gosto de todo mundo. Eu gosto de todos os animais, Ó, vou menos tirar o... foto aqui. Menos o pig, que é fedidinho, né? Eu vou tirar aqui do quadro para vocês verem melhor. Ó, vamos então continuar ali. Peraí, deixa eu pôr de novo. Oh, meu Deus, é muito chato. Olha. Teacher, tira essa tela aí rapidinho. Tira rapidinho. Pronto. Olha. Logo que eu ia escrever. Agora eu vou ver melhor. Eu não sei o que é isso daqui, ó. É uma vaca. Parece uma vaca. Não é uma vaca. Diferente, tem uns dentão assim, ó. Tem então? Pode ser coelho, vaca. Coelho? Não. E vaca junto, coelho e vaca. Parece uma lhama. Olha eu quando eu era pequena. Tá bonitinha. Você era bem fofa. Fofinha. Sabia o que esse bicho parece? Oi. Um bicho vaca. Não é. Vamos continuar, vai. Depois você pergunta pra sua mãe o que é o bicho aí no fundo. Depois eu pergunto pra minha mãe. Ver se tá certo. Ok. Bom, aqui a gente já falou, né? What's on a farm? Talk to your friends. O que tem numa fazenda? Fale com os amigos. Então a gente já falou, né? A Carol comentou aí dos bichinhos da farm. Vamos para esse agora. Get ready. Look, listen and repeat. Então, olhe, escute e repita, né? Vamos ouvir o áudio? Quem está desenhando agora? Carolzinha, agora não. Carol Reis. Não é eu. Não, é a Reis que eu tô vendo a mãozinha ali. Vamos ouvir o áudio aqui. Cadê? Opa. Ai, tirei sem querer. Peraí, deixa eu ver. Alguém tirou. Tirei, apertei sem querer aqui. Deixa eu voltar no... Não é esse tempo. Ainda bem que eu não vou colocar nada. É que apareceu... vamos ouvir os sons dos animais primeiro. Não, vamos fazer primeiro essa mesmo, né? Eu acho que não coloquei o áudio aqui. Vou colocar o áudio aqui que eu esqueci de pôr para vocês. Já volto. Olha essa minha foto. Tá aqui. Olha. Nem parece você. Eu também falei isso. Deixa eu ver, Carol. Tá bonita. Ô, Tita, na verdade, que nem parece ela. Parece sim, só que ela não tá com cabelo preso, né? Cabelo Preso solto. não, tô com cabelo liso. Tá bonito. Tem um monte de foto. Tem uma foto mais bonita que tá aqui no meu celular que eu tô vendo. Ó. 1. Look, listen, and repeat. Observe a ilustração, ouça e repita o áudio.
Let's see the ducks. Ducks. Look, kids, brown horses. Vamos ver primeiro, depois. Oh, a goat. Wow, 5 sheep. Ai. Ó, então, let's see the ducks. Vamos falar, let's see the ducks. Let's see the duck. Os ducks aqui, né? Look, kids, brown horses. Brown horse. Brown horses. Oh, a goat. Wow, our goats. Whoa, 5 sheep. Wow, 5 sheep. Ó, sheep. Sheep. Sheep, a ovelha é o único que não muda o plural, tá? Porque horse fica horses, duck fica ducks, goat também fica goats e sheep fica sheep mesmo, tá? Porque ele é... Nossa, tem chip de vaca de sei lá. Ela é a única palavra que no singular e no plural fica igual, tá bom? Então Tem também chips de batata. Não é, teacher? Oi? Tem chips de... Tem. Look and read, then listen and repeat. Então, temos aqui cow, a cow, né? Fala em cow. Cow. Duck. Duck. Goat. Goat. Hen, que aqui pode ser o hen ou rooster, né? Como eu falei. Horse. Pig. E sheep. Vou colocar o 2 agora. Two, look and read. Then, listen and repeat. Observe as imagens e leia as palavras. Depois, ouça e repita o áudio. Cow, Cow. duck, Duck. goat, hen, horse, Horse. pig, Pig. sheep. Ai, peraí, que agora vocês vão ver a resposta, né? Daqui pro outro. Ixi, também tá com a resposta. Ai, droga, depois o livro do professor e não do aluno. Peraí. Ai, que legal. O que é que legal? Viu? Negocinho. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Nossa. Gostei, né? Rita, que página vocês estão? Ó, aqui, ó, página 5. Nossa, será que é problema? Circle the farm animals. Circule os animais da fazenda. Então, vocês vão circular só os que são da farm, né?
Fazenda. Eu sei muito bem. Olha que são da farm, da fazenda. Leão não é, vaca é. Leão, Não, leão não é. Leão não, na fazenda não. Isso daqui é o quê? Esse aqui. Parece quatro, gente. um tiger, né? Parece um tiger. Acho que é a namorada do leão. Não vai ser. Nem eu. Porco. Não gosto, mas tem que circular. Um pig, né? Que você não gosta. Galo. Isso daqui. Aqui parece um urso, um bear, um horse. Raposa. Isso é um urso. Pronto, já circulei. Pronto? Aham. Quer ver? Todo mundo quer. Urso não é karaoke. Urso na fazenda. Uhum. O que você tá fazendo? Eu sei muito bem que esqueção da palavra. Os que são da farm, Vivi, para circular. Número 1 ali, página 5. Mas não tem leão também na fazenda. Não, né, gente? Não é Tem pra um ter. zoológico. Tem mais um zoológico. Outro Manu. Manuzinho tá. Vai, pode ir. A Tata vai lá. Depois a Tata vai. Manu, Quer? acabou? Acabou o quê? Fez um para circular os animais, só os que são da farm. Para o quê? Da farm, da fazenda. Também eles, a minha mãe e a Giovana estão saindo lá embaixo para tomar um sol. Aí depois que terminar a lição eu vou. É, depois você vai, daqui a pouco você vai. É, porque já tá acabando. Ontem sabia que eles não foram e quando acabou a aula eles já estavam prontos, estavam saindo. Eu também falou. E eu falei, espera, eu já terminei a aula. É, tem que terminar, né? E a Gigi tem que participar da aula hoje também, né? É, a Gigi hoje tem aula de inglês. Porque só alguns dias ela tem aula de inglês. E eu tenho que ter duas. Todo dia você tem, né? Ah, não sei, foi a tia Adri que pôs assim o horário, né? Coisa chata, sozinho pode. E agora que a Carol disse, até que eu tô com uma boa razão disso. Então todo mundo terminou? Também, a aula da tia Dani é muito demorada, porque não pode ser igual da Gigi rapidinho. É porque vocês têm mais coisa, né? Tem português, matemática. Mas ela tem que. Mas só que lá Ela nem sabe o que é. termina até noite nossa aula da professora Dani. Termina até a noite, aí passou os limites, né? Pelo amor de Deus. À noite eu não pra gente. Vamos lá, todo mundo terminou? Yasmin? Tem muito pra explicar. Tipo, ela passa umas 4. Oi. Eu sem querer excluir de caneta, tem problema? É, tomara que você não tenha feito nenhum errado aí, né? Senão não consegue apagar depois. Eu excluí a vaca, o porco, o cavalo e a ovelha. Uhum. Tá certo. Tá certo. Tá certo. Ó, então a cow, o horse, a sheep e o pig, né? Todo mundo fez esses? Sim. Sim? Tudo bom, então. Agora vamos para a página 6, né? Gente. Ok, esse. Que animal que é esse, gente? Vaca. Uhum. Eu pensei que estava atrasado.
Olha lá, Carol F, qual que é esse? Qual? É o Pig, né? Que você falou que não gosta. É, eu não gosto. Ó, vamos fazer... Ui, esse negocinho tá me atrapalhando. Esse é esse aqui, ó. O jogo da memória. Eu? Tá lá no fundo, né? Não. Na última página. Vou ver. É que passa. Foi no material de apoio. Eu olhei o material de apoio inteirinho e não achei. Não tem? Vai ver que tá só pra mim essa página, então. Aí depois eu tenho que fazer pra vocês. Peraí, deixa eu ver aqui se eu tenho. Não, vou voltar. Depois eu vejo se vocês têm. Ó, vamos pra... Vamos terminar só 2 aqui, ó. Exercício 2. Ó, aqui, ó. Look and write. Look, one. O que ela tá vendo ali? Nossa, olha. Que legal. One? One horse. Então escreve aí, one horse. Página, ó, exercício 2 da página 6, então. E aqui, oh, tree. Que bichinho que é esse? O Twitter escreve horse. O teacher, foi no número. Escreve. Aqui, ó, horse. H-O. Não tire isso daí, viu? Você tem aí na sua apostila, só olhar. O teacher, é para escrever o número ou... É pra Escreveu o animal que ela tá mostrando aqui, ó, né? Que é o horse, one horse. E aqui? O que é isso? Quais são esses? Estão fazendo aí? Então eu espero vocês fazerem. Sabe esses que tem tree? Hã? Sabe esses que tem tree? Tree o quê? Vi. Teacher, você pode ver no bate-papo, por favor? Eu já estou escrevendo, Manu. Não. Ó, para vocês eu mudo. É que os meninos do terceiro ano estão fazendo bagunça. Daí eu coloco só para mim, que o tia dele pediu. Pronto,
gente. Já escrevi para vocês. Pronto, pronto, pronto. Olha, teacher. Agora, pelo menos, vocês Isso, podem muito fazer bom. Todo mundo terminou? Sim? Ixi, Não. vai acabar aqui. Ó, qualquer coisa vocês voltam, tá? Ou a gente volta em seguida. Ó. So, look, one horse, né? Escreve aí. Alguém escreve aí, horse. Eu